Olha, tem uma pessoa se escondendo comigo. Quem é você? Ah, não, coelho! Que merda! Véi, não vai, eu tava escondida no vive! Vocês, aqui quem fala é a Jenny e tô aqui pra fazer mais um vídeo, dessa vez um vídeo de esconde-esconde e eu não tô aqui com ninguém, eu tô aqui sozinha. Juro que eu não tô com uma voz de Google Tradutor que apareceu num vídeo aí meu, né? Oi gente, eu sou a Camila Niuera e vocês já devem conhecer a minha voz. Que idiota, mano. O canal dela vai estar aí na descrição, então se você não conhece, dá uma passadinha lá. Que ela é muito chata, muito idiota. Os vídeos dela são tudo um cocô. Pss, brincadeira. Não, brincadeira a parte do vídeo que ela é um cocô. Buguei tudo. Obrigada. Porque ela é uma merdinha mesmo, é nóis. Véi, o que você acha, né? Só porque você come cenoura. Não, eu sou Mulher Games, eu como cenoura. Eu sou a New Era, vamos começar uma nova era. New Era. Nova era. Ai, meu Deus. Coelho, você tem que entender que é o início de uma nova era. Você tá entendendo? Eu recebi uma notícia que o Zika vírus pode ser transmitido através dos seus vídeos. Saiu no portal G1 ontem, você viu? Então a gente vai quicar aqui a new era da Tá gravando? Não tem parkour nesse. Aqui, ó, tem aqui, ó. Ó, só se liga. Morrendo. É em vídeo. Nossa, velho, eu engoli a saliva errada. Nossa, eu engoli a saliva errada, hein? Parabéns, hein? Ai, ó, tá vendo? Tá vendo? Vem cá. Não, não tô vendo. Vem cá. Oh, que bonitinha você. Pula, pula, pula. Vem cá, vem cá. Ó, ó, olha a mitagem, olha a mitagem, ó. Ó, só vai. Só vai, eu sou muito bom no parkour! Não, é que o menino me atrapalhou, você viu, né? Eu fiz a mesma coisa que você. Ai, Berg. Ai, Berg, socorro, Berg. Aqui, ó, eu vou pular. Você tá aqui, você não tá aqui. Ai, isso aí é fácil. Pra você. Ah, tá. Não, tipo... Tipo... Oh, aconteceu embaixo. Que mano, eu queria pular nesse, mas não tem como. Que triste a sua vida. Que nesse ah, carro. Ah, dá sim, ó. Peraí. Ai, ai! Desculpa, eu fico emocionada. Fico muito emocionada, ai, idiota. É que, sei lá, tipo, eu sou o tipo de pessoa que não consegue fazer um parkour direito, e quando faz um parkour, fica muito feliz. Ah, beleza. Esse é o típico de pessoa ruim. Vamos tentar fazer o parkour certo agora. Cadê você? Aqui, ó. Cadê? Ah, tá. Achei que era você aqui. Ah, é você sim. Oi. Não sou eu. Não, sou eu, mas... Não, pera. Sou... Oi. Ah, não dá. É parkour com cerca. Eu sou muito ruim em parkour com cerca. Sabia? Bebê solta. Cadê? Mas qual que é? Esse aqui que eu tô? Cadê você? Vem, eu tô... Ah, tá! Ela passou na frente do negócio 72 vezes e não viu. Ah, falou a menina que eu falei, ó, vai nessa placa aí. Que placa? Não, ela fala assim, gente, o mapa é Hora de Aventura. Ela pegou e falou assim, HR de Aventura. Já foi indo do Story Store, que legal. Já. Ó, oh, ó! Oh! Ah, merda. Putz. Eu tenho um síndrome Selbit, às vezes. Síndrome? Selbit, Google Tradutor, sou uma pessoa aí muito intensa. Percebi. Ó, ó. Que merda. Não, sério, eu já consegui passar isso aqui, velho. Tem como burlar? Tem, não. Merda, velho! Não. Vem aqui, ó, você pula aqui, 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 aí vem nesse aqui, ó, tá vendo aqui? Tô vendo. Dá pra pular... Ah, não, não dá pra pular pra cá, não. Você é burra. Eu tenho uma inteligência... Esotérica. Exótica. Esotérica, aí, ó. Sabia que eu nem me matriculei na escola ainda, véi? Puta que pariu. Tá explicado o porquê dessa inteligência dela. Olha, eu consegui. Consegui 3. Ai, meu Deus. Meu recorde. 4. 5. Meu recorde.
Tá vendo, Neil? Oh. Opa, foi dizer Neil era. Acho que alguém caiu. Mano, cadê? Quantas pessoas tem na sala? 6, faltam 7. Várias pessoas. Sabe contar direito aí. Qual que é o IP? Fala pra mim. Sei lá. Um real. Fum. Fum. Nossa, pra quando alguém peida. Fum. Realme IP. Fum, Realme. Ah, não, é só Fum. Poxa, gente, tô esconde-esconde. Manda um IP pra mim que aí eu mando também. Vai ser um esconde-esconde com youtubers. Não, brincadeira. Vai ser um esconde-esconde com inscritos. Gente, ela não consegue nem pegar ninguém, sabia? Cala a boca aí, velho. Ela tava me contando a história, por isso que eu decidi gravar um esconde-esconde. Porque eu sei que ela vai ser pega fácil e não vai conseguir pegar ninguém. Daí vai ser coisa muito engraçada. E não tem como eu me esconder, então vou ter que ficar correndo. Porque tem uns inscritos que continuam me seguindo. Só que eu sou uma pessoa muito legal e vou deixar eles me seguir. Mentira, fica todo mundo no shift. Olá, do Nossa, tem umas 7 pessoas aqui. Vamos ver, vou te achar primeiro. Ninguém vai me achar, eu sou muito mita. Ai, gente, fica no shift, Nicole. Nicole, olha, eu te amo, sabe? Eu vou casar com você. Não, tá todo mundo fora do shift, gente. Que é isso? Não, foi... Pronto, agora ninguém vai me achar. Eu tô escondida no lugar que só os mitos estão escondidos. No lugar dos... Opa, aqui eu falei. Coisas que não são faladas por mitos. Galera, é o seguinte, agora eu vou falar para vocês o que, que vai acontecer no jogo. A coelha tá se escondendo, mas os inscritos dela estão atrás. Eita, quem é essa menina que tá aqui? Tem uma data de aqui? Hoje tem uma pessoa se escondendo comigo. Quem é você? Ah, não, coelha! Que merda! Véi, não vai, eu tava uma escondida morrendo. Ai. Eu tenho certeza que gostou da coelha games, galera. Essa é a youtuber que vocês gostam e ela não é assim. Ah, não, coelha, na moral, velho, na moral. Que saco, velho, atrás do bonde dela. Você tá... Ah, não, coelha! Ai, meu Deus. Eu nunca mais gravo com você. Nunca mais vou gravar com você. Olha, eu achei um esconderijo legal. Ah, não, mano. Ah, aqui, ninguém vai me achar aqui. Nossa, filho, filho, filho. Nossa, agora ninguém vai me achar. Momento reflexão. Às vezes na vida você pensa que tá tudo bem, daí a vida fala: não, eu vou colocar você pra gravar com a Coelha Games. Aí, não dá certo. Deve estar gravando. Ai, meu Deus. Bom, galera, tem um menino aqui que tá me chamando pra ficar aqui embaixo, ou eu vou ficar aqui com ele para ficar bem escondidinho. Tipo. Deixa eu ver o negocinho dele. É chash. What the fuck? Chachu Marlahan. Deixa eu ver seu nick. É Deus avisando pra eu nunca mais gravar com você. Eita! O cara me achou, Ou você me achou. Não. Eu tô vendo vários nicks. Ah, vários nicks? Não, não foi eu, não. Tô aqui, matipolando aqui no negócio aqui. Mó de boinha. Que aconteceu? Você ia falar o que eu pensei, não ia? Provavelmente. Você ia falar o que eu pensei, não é mesmo? Não é mesmo? Acho. Ah, não! Não, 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 não! Nossa, como assim? O cara... Ai, meu Deus, morri. Ai. Eu quero ver você me achar agora. Não, não, tem gente muito perto. Caralho, peraí. Não, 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 eu sou ninguém. Nossa, eu consegui fugir. Meu Deus, como assim? A coelha mita, na moral. Eu vou casar com a coelha, sério. Amor próprio é outro nível, obrigada de nada. Ai, meu Deus! Tem gente me seguindo. Eu não posso deixar que ele me deixe me seguir. Ah! Nossa, me cercaram! Morri. Vamos fazer um desafio, Quê? Ah, não, eu ia falar quem você pega, cumpriu um desafio, mas você já foi pega porque você é muito ruim, né? O mundo dá voltas, não é mesmo? Quem é que era noob até eu começar o vídeo, né? Né? Opa! Não tô entendendo. Você continua sendo a rainha das noobs, então cala a boca. Ah, me acha aqui então. Vou te achar então. Eu lembro que você... Não? Vem cá então. Você não é a da hora, a rainha dos parques? Nossa, a rainha dos parques. O que tem a ver, cara? Esconde, esconde. Pera. Pô, eu acho que tá dando muito certo. Calma, eu vou achar. Baby, solta. Tem gente no bairro da...
Hã? O cara escreveu, tem gente no bico da árvore pra escrever e no bico da árvore. Deixa o cara com no bico dele. No mapa de... Sabe aqueles mapas que tem banheiro? Aí o cara falou assim, gente, tem gente no banheiro marculino. Nossa, né, consegue ser mais burra que a cabelo New Era. Como pode? Eu bato o recorde. Então eu vou falar pra vocês uma coisa. A Coelha não é uma pessoa que ela é muito ruim na arte de beber e soltar, pegar e esconder. Então eu vou tô aqui pra vocês me escondendo porque ela é uma pessoa muito ruim. E eu tô aqui, ó. Tá vendo? Tô aqui me mexendo e ninguém tá vendo meu nick porque eu sou uma menina muito legal. Nossa, não acredito, velho. Na moral, velho. Nossa, Coelha. Ai, meu Deus, eu tô muito boa. Você nem me avisou, cara. Nossa, eu vou assinar pra eu pelo menos sair um pouquinho, velho. Nossa. Ai, meu Deus, eu sou uma pessoa muito legal mesmo. Eu só ouvi uns barulhos. Nossa, eu tô muito boa. Moral, véio, isso é o que? É choro! New Era. Tenta pegar alguém agora. Por favor. Então, nunca te pedi nada. Tá me zoando. Não, de jeito nenhum. Eu zoando. Que nada a ver. Nunca zoou as pessoas. Sério, eu devia ter saído. Eu sabia, eu tava sentindo. Deus tava avisando pra mim, velho. Ai, meu Deus. Tá sentindo. Que triste a sua vida. Eu vi o Nickzinho, eu falei, não, não é a Coelha, ela tá aqui conversando comigo. Gente, dica do dia. Se seu amigo fala que te ama, não acredite. Vai que ele pode te pegar no esconde-esconde. Nossa! New Era Camila 2016. Achei! Ah, que susto. Nossa, velho, eu não consegui pegar ele. Nossa, peraí. Então, voltando ao meu assunto aqui. Tenta pegar alguém, por favor. Falta um! Eu achei, mas saí correndo. Ele tá correndo no chão? Sim, ele não tá mais esconderijo, ele tá correndo. Calma. Calma, deixa eu avistá-lo. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele, não era? Peraí, tem um tal. Aqui! Pega, pega, pega! New Era do céu. Não, mas é que ele fica correndo, é muito difícil. New Era do céu. Ah, perdi ele. Cadê todo mundo? Eu tô no topo da árvore. Aí, tô te vendo. Tá me vendo? Ele não tá no topo da árvore, mas onde o cara tá? Deixa eu ver. Vamos procurar. Na onde que ele tava? Ele tava perto daquele negócio rosa ali, tá vendo? Tô vendo. Então... Lá, tá lá por perto. Ó, tá vendo que tá todo mundo correndo pra cá? Ah, é porque você tá correndo. Oh, acho que é porque você tá correndo. Ele tá perto aqui, mas eu não sei onde ele tá mais. Calma, vamos achar ele. Vamos ser uma pessoa que acha todo mundo. E vamos achar ele. Porque ele é a única pessoa que falta. Ele não acha ele. Acha que ele é bom, mas... Ah, merda. Ai, encontraram ele! Ele já ganhou! Eu acho que alguém perdeu, não é mesmo? A gente ganhou! Oxi. Ah. Nossa, essa Camila não era. É uma merda! Que deu o meu tal! Porque o cara achou o nego. Niga. Que merda, né? Como vocês podem... Como vocês podem ver, galera, a gente me tô muito nessa parte de esconder-esconder. Eu sou muito legal, fala sério, galera. Eu sei que vocês me amam. Oh, nossa. Saí, o Minecraft me expulsou. Botei. Então é isso, galera. Eu queria que vocês falar um aviso pra vocês. Se a vida te der Coelha Games, não seja mesmo. Nossa, valeu, hein? Belo aviso. Prazer de inspiração de hoje, galera. É o efeito sonoro que acabou o vídeo? Acabou o vídeo? É o efeito sonoro? Esse é o efeito sonoro? Não, a gente tem que fazer despedida, né? Despedida de solteiro. Solteiro. 3, 2, 1 e... Eita, o canal é seu, linda. Nossa, você fez até um...
Ah, trolei. Que merda, velho. Três. Eu posso... agradeci. Não. Ô, oh, coelha, você tá me acordando. Vai de novo. Ué, tô esperando. Ai, meu Deus. Que anormal. Fia, decide. É pra você falar 3, 2, 1. Ah, tá bom. 3, 2, 1. Era 3, 2, 1 pra você falar. Quem vai falar? Eu vou falar ou você vai falar? Não, tá bom. Vou terminar o vídeo. Vai. 3, 2, 1 e... Mas por isso, galera, a gente vai ficando por aqui. Se você... Tá foi que, mano? E é isso aí que vocês entenderam dela. Um beijo pra todo mundo, eu fui. Tchau, passa no canal dela que vai estar aí na descrição, beijo.